Alexandre Rodrigues, na arte de fazer amigos. Gente, continuando o programa, hoje eu estou aqui na Vertical Persianas, começando o ano novo, com meu grande amigo Valmor. Valmor, é um prazer tê-lo no programa e tê-lo como amigo, começando o ano 2010 aí com muita alegria, muita paz e muito dinheiro no bolso, podemos dizer assim, ou ele ainda não entrou no bolso? O principal disso tudo eu acho que é saúde, fé e trabalho. Boa vontade, muito trabalho, não tem outro jeito. E apostar e ir à luta. Então é isso, mas para ir à luta, gente, eu quero apresentar para vocês as novidades aqui da Vertical Persianas, porque, Valmor, para esse ano parece que você teve algumas inovações, né? Várias. Tem produtos novos, com novas finalidades, produtos que específico, né, para janela, para quarto de dormir, para... enfim. Uma sala de home, por exemplo. O home, o blackout total. Blackout total. Então temos uma gama de produto bastante grande para atender o nosso público. Vamos mostrar um exemplo aqui, Valmor. O que você teria para mostrar de novidade agora para esse ano? Alguma dessas persianas aqui. Aqui estaria um dos produtos que você citou, o home, que é um produto 100% de vedação, com caixa, com guias laterais. Esse produto veda total. Total. E você coloque por cima aqui, você pode colocar uma persiana daí, uma cortina. Assim, aí tá tudo dentro do gosto de cada consumidor, por chale, por outros produtos, por outras, outro acabamento. Me diga uma coisa, Valmor, eu como artista plástico, eu já vi esse tecido aqui e já me deu vontade, já surgiu uma ideia de pintar esse tecido aqui e começar a vender uma persiana, como é que se fala, assinada pelo artista plástico Alexandre Rodrigues. Podemos fazer? Por que não? Olha só, estou criando produto aqui. Por que não, né? Por que não? Esse material aqui, vamos mostrar esse daqui. Alexandre, eu quero chamar a atenção aqui o seguinte. Isso aqui é um produto muito bonito. É um produto que tem um cunho social muito grande. Isso aqui é um produto natural, 100% natural. É feito por crianças, ex-crianças de rua, que hoje trabalham, têm um emprego. E isso é feito do casulo da seda, uma palha de seda que foi aplicado. Eu trouxe para a parte interna e que é um belíssimo produto. Tá, e o preço disso também se torna uma coisa... Não. Tudo isso não é por metro. É por tamanho de peça, de acordo com cada peça, assim é o... Mas é produto dentro dos padrões, um produto fantástico, belíssimo, natural. E essas crianças de rua, você que contratou a sua empresa? Não. O fornecedor da matéria-prima é que faz esse belíssimo trabalho. Que ótimo. Me diga uma coisa, isso daqui a gente apresentou o ano passado, eu gostaria que você falasse que é muito interessante pela vedação que isso aqui dá, né? O percentual que ela diminui de luminosidade dentro do ambiente. Na verdade, Alexandre, tem o seguinte, esse produto ele tem a finalidade, e eu digo sempre pro cliente que vem à loja, o seu limite físico de construção pode terminar aqui, mas o seu limite visual não precisa terminar aqui. Você vai ter aqui nesse produto luminosidade, privacidade e toda a visibilidade do externo. Só um segundo. Vamos ver lá, ele está mexendo no controle remoto. Olha que fantástico. Então, todas as persianas você dispõe desse produto, que é algo mais, que é o controle remoto, né? Sim, o controle remoto pode fazer todas no manual ou todas motorizadas. Então, quando ela é de grande tamanho, claro, ela fica muito mais leve, mais prática, sem manutenção. Então, um produto fora de série. Então, o que eu estava falando, a sua visibilidade continua para fora, perfeita, o externo não tem a visibilidade do interno, e você não se sente fechado, limitado. Totalmente limitado. O teu espaço não fica limitado. Você fica com toda a liberdade visual. Valmor, me diga uma coisa, tem muita coisa para mostrar para o nosso público, infelizmente o nosso tempo é curto. Eu gostaria que você desse o telefone da Vertical Persianas aqui.
Eu até preferia que, se vocês pudessem, venham à Vertical Persianas, venham conhecer. Em vez de ligar, venham para cá. Isto, mas não impede que vocês não possam solicitar através do nosso telefone 3264-1975 uma visita no local. O nosso consultor vai lá, atende vocês, leva ideia, troca ideia. Tira medidas e tudo exatamente. Mais. Exatamente. Mas é importante, como o Valmor estava dizendo, frisando, que você venha até aqui, porque aqui você vai escolher, você vai ver. São infinitas cores, vai de acordo com a sua decoração. Traga o seu decorador. Caso você não tenha, tem os profissionais aqui que vão lhe auxiliar. Valmor, o endereço daqui certinho. Alexandre, só completando o seguinte. Aqui o cliente vê o produto em situação real. A cores e ao vivo e real na janela, vendo luminosidade e tudo. Nós estamos na Avenida Prefeito Omar Sabag, 548, com Brasília e Itibirê. Aqui, saída para a praia, tem toda a facilidade de acesso aqui. Estacionamento próprio e um cafezinho sempre especial. Esse é por minha conta, eu costumo dizer isso para os meus clientes. Cafezinho é por minha conta, mas também, né? Esse aqui é Valmor, gente, um grande amigo de muitos anos. Como eu tenho apresentado sempre para vocês, os meus grandes amigos de mais de 20 anos, é o que fazem o programa sucesso. E você, do outro lado da telinha, dando esse respaldo para a gente que está levando cada vez mais e cada dia mais novidades para você. Venha conhecer a Vertical Persianas, fale que você assistiu no programa do Alexandre Rodrigues e você vai ter um desconto especial. Obrigado, Valmor, mais uma vez. E vamos continuar o ano inteiro junto, né? Perfeito. Mesmo porque eu preciso colocar persiana lá em casa. Um abraço, a gente volta daqui a pouquinho.